Vai, brother. Vamos mandar um menino aqui. É. Esse menino aqui, o nome dele é Tarado. Tarado? Pra finalizar. É. Entendeu? Olha que Tarado nunca finaliza, viu? Tadinho, esse bichinho tem uma semana que tá escrevendo isso aqui. É. Punheteiro, safado. Então, ele tá tarado, mesmo. Uma semana escrevendo, né? Ô, Caio, tem 17 uma anos. Uma semana escrevendo, meu uma filho? Uma semana. Me diga aqui qual é o pente que te penteia. Conta Vamos essa lá. História. Não tem mais nada. É. Já alisou tanto a escova. Eu tenho 17 anos, sabe, Caio? É. Eu já ouvi muita coisa sua. Eu já entendi que o pecado é nada mais que um caminho de morte para mim mesmo. E não uma defesa, uma ofensa a Deus. Eu já entendi. E para eu parar de fazer algo que não me convém, é apenas uma questão de decisão minha, promovida pelo meu querer. Primeiro ele se justifica que ele já entendeu. Já entendeu. Agora ele vai não, jogar um Romano 7 na sua cabeça. Não tô conseguindo querer o bastante. Exatamente. Ele vai pegar agora e tacar um Romano 7. Caio, vejo pornografia todos os dias. É. Me masturbo todos os dias. Porque quero, né? Eu tô com um tesão, rapaz. Eu pinto não agarra a mão dele. Não agarra. Não agarra. Ele não entra no quarto e a TV explode assim. Com aquele... Pornografia, principalmente na internet, dá um trabalho danado, rapaz. Com aquele ânus maior do que uma garrafa, do que uma lata de leite condensado aberta. Isso. E alusivo, porque tá escrito assim, moça. Moça. Não explode na tua cara, assim. Só eu ia passando sem querer, minha perna bateu no meu celular não tem capa, bateu, aí pô, abri um site assim, tinha aquela pepeca enorme, aí eu fiquei. Eles não fazem isso. Não. Eles não pulam, não tem piracema. E não são oniscientes, onipresentes. Não e são... nem unipepequentes. Não são. Oniquentes. Você mete o dedo. Isso. Você pega, você pressiona, você abre e você vê. Pois então, Caio, vejo pornografia todos os dias, me masturbo todos os dias, estou com um tesão procurando por uma mulher só para eu ter alguém com quem Qual eu posso... Qual a idade possa... dele, hein? 17. É? Então, cara, não fala isso comigo. Quem é que com 17 anos não está nesse estado? É, tá subindo nas paredes, né, meu filho? Se o cara tá, eu tô com fome. Caração, hein? São tá na hora de ficar com fome. Tô com fome. Eu não posso dizer assim, Caio, meu amigo, me desculpa, eu tô em pecado porque eu tô com fome. Eu não deveria estar com fome porque eu estou respondendo a sua pergunta, mas eu estou com fome. Eu não deveria estar perguntando porque eu estou no meio do papo de graça. Deve ser pecado sentir fome no meio do papo de graça. É ridículo assim. Você tá com 17 anos, tá com fome. Tá com fome. Seria muito esquisito se você me escrevesse assim. Teu netinho escrevesse. Eu tô escrevendo em nome do vovô. Ele tá com 87 anos, mas não consegue. Todo dia ele quer entrar numa bronha. O velho... 87 é 87, não consegue parar. Ele tá com Parkinson e fica lá. Isso. Aí tinha uma coisa muito anormal, mas com 17, meu filho. Ai. Parkinson. Tá sem ver, né? Tá Parkinson. E cego e com Parkinson, mas não para. Fica o tempo todo. Era uma coisa pra ser estudada. Até eu ia querer estudar esse cara. Essa aí é uma especialização, chama Parkinson de diversões. Parkinson de diversões. É uma vertente do mal de Parkinson. Que só ataca velho tarado. Esse aqui não é geriatria. Não. É outra especialidade. Geriatria. Eu cuido. Geriatria. Geriatria. Então, a médica é geriatria. A geriatria vai me cuidar do seu também. Mal de Parkinson de diversões. Vou conseguir uma geriatria pra uma cuidar geriatria. Do senhor. Ô, cara, 17 anos, rapaz. É tão normal sentir isso quanto eu sentir fome 1:30 da tarde, né? Exatamente. Pelo amor de Deus, vocês ficam querendo que a natureza seja suspensa. Mas ele tem os raciocínios deles. Então raciocine rápido. Vamos raciocinar rápido aqui pra ele. Ô, Caio, então eu fico com um tesão danado procurando por uma mulher só pra eu ter
alguém em quem eu possa depositar meus desejos, ou seja, objetificar. É, ele tá querendo. Por isso, Caio, eu creio uma que... uma caixinha de Pandora. Ele quer arranjar uma menina chamada Pandora para colocar os desejos dele na caixinha dela. Vai botar os desejos na caixinha. Eu tô ligado. Por isso, creio que ainda não posso me relacionar. Creio que primeiro tenho que me curar disso, certo, Caio? Ah, você não vai se curar disso até você se relacionar. Exato. Isso é assim mesmo, meu voltando filho. Voltando ao assunto. Aguenta a onda, fica firme, é normal. Deus não vai fazer teu braço cair porque você tá saindo na mão. Só não fique tarado, né, rapaz? Você só tá tarado é porque isso é tão pecaminoso na sua cabeça que você fica tarado de desejo de praticar, porque tudo que é pecaminoso na nossa cabeça dá uma vontade insuportável de fazer. Quanto mais você achar que isso é o fim do mundo, que você entrou no juízo do apocalipse porque saiu na mão, mais vontade de sair na mão você vai ter. Na hora que sair na mão foi uma coisa que você fez, ah, que bom, aliviou, terminou o banho, saiu, foi embora, nem pensou mais no assunto, você vai tomar mais 10 banhos sem lembrar do assunto. Raramente você vai lembrar do assunto. Mas agora não. Toda vez que ele vai ao banheiro, ele não vai tomar banho. Ele vai sair na mão. Quando o cara faz disso o tema, qualquer lugar parado, fechado, quieto, não é um lugar para ele fazer cocô, fazer xixi, tomar um banho, ficar sozinho, nem dormir. É um lugar para primeiro ele sair na mão. Já que ele está sozinho, ele tem que aproveitar. É igual fumante. O cara às vezes não está com vontade de fumar, mas só porque não tem ninguém, ele fuma. Ele não está com vontade de fumar, mas como ele está do lado de fora e do lado de dentro não se fuma, ele vai aproveitar só porque ele está fora e vai fumar, ainda que ele não esteja com vontade de fumar. Já que estou aqui mesmo. Já que estou aqui mesmo, vamos lá. É como funciona a cabeça do condicionado. Então para com isso, isso é tão fácil de entender. Vocês só pioram a vida para vocês. Entre lá no meu site e leia, querido, sobre neurose culposa. Neurose culposa. Neurose culposa. Leia lá. Leia também sobre masturbação. Tudo isso aí que você me perguntou, pornografia, masturbação, culpa, neurose culposa, tá tudo lá para vocês lerem. Ó, 56 neuroses culposas. No meio disso tem masturbação também. Se escrever masturbação, cara, cadê? Que 59. Que vai lá, meu filho. Tem três vai a mais. Lá, 59. Quando você lê a 30ª, você não está mais saindo na mão. É. Já ficou tão mais calmo. Se ler neurose culposa, vai tirar 1 milhão de grilos. É, e a pornografia culposa vai diminuir assombrosamente. É isso aí. Ai, ai, ai. Neurose acabou, culposa. Acabou, brother. É, e hoje eu não vou nem pedir pra botarem uma saideira, porque eu tô com fome. Tá com o quê? Fome. E não é neurose culposa a sua fome? Não, ela é real. É. Tá na hora de comer. Tá na hora de comer. É. Então vamos nessa. Eu não sinto nenhuma culpa. Tá na hora de comer. As coisas que acontecem na hora certa, geralmente estão certas. Quando acontece na hora certa, a gente não tem que transformar algo em demoníaco só porque ela aconteceu na hora dela acontecer. Assim como você não é um demônio porque com 17 anos esteja cheio de vontade sexual. É normal. É. É normal, meu filho. É só na religião que inventaram que isso é anormal e que você é um pervertido. Mas não. Você é só um garoto normal. Se estivesse crescendo numa casa sem nenhuma dessas neuroses, você não estaria nem com esse sofrimento. É. E nem praticando sequer 10% das bronhas que você exercita. Estava tendo uma bronha padrão para 17. Não ia estar acontecendo nada. Bronha padrão. Ai, Jesus, mas é ruim demais. A religião pega o mosquito e converte o bicho num camelo. Isso. Aí depois diz, não engula de uma vez, que é para não passar mal. Isso, depois quer passar tudo junto no buraco da agulha. Não, tudo junto. É ruim demais. Ai, minha gente.